Fala galera, quem tá falando aqui é o JP, eu sou esse aqui mais um vídeo, se inscreve aqui, Among Us. E hoje eu vou jogar com um modo que até agora não joguei, de duas pessoas. De dois impostores, desculpe. E também, quem sabe, um dia desse eu trago de três. Eu sou o azul, não, quero ser o marrom, eu sou o marrom. Você é o marrom também, ó, que bonito, esse marrom. Eu queria ser o azul claro, mas já era. O impostor é o azul, claro, que é o impostor também. Não sou eu o impostor. Ih, rapaz. Sempre tem teste aqui, né? Sai, não confio. Eu não confio em ninguém. É o verde escuro. Eu vi ele matar. Eu vi ele matar. Eu vi ele matar. É o... Calma aí. É o verde escuro. Eu? Vota nele. Eu vi ele matando. Eu vi ele matando. Bora, verde escuro, é você? Eu sei que é você, verde escuro. Tchau, verde escuro, tchau. Eu vi você matando. Mas um assassino já foi embora. Eu sei que você sabe. Eu sou inocente, velho. Você acha meio que vai... Você acha meio que pode segurar o homem louco? Ele tá suspeito. Vocês não podem segurar um homem louco. Hahaha. Ninguém vai me matar nesse jogo porque eu sou pé. Consegui fazer as tasks. Já fiz tudo, galera. Olha só que eu sou rápido. Eu sou flash aqui, na verdade. Quem é? Quem é? É o preto. Por que o preto? Preto. Por que o preto? Prova. Preto. Ok. Não sou eu. É, eu também falo isso, meu amigo. Nunca dá certo. É o preto. Eu vou votar no preto, porque eu quero logo vencer. Mas, né? Se não for ele, é o vermelho ou o amarelo. Sabia, não sabia não. Tô brincando. Vamos para a próxima partida, meus amigos da Rede Globo. Será que eu vou ser o assassino? Não quero saber disso. Será que eu vou ser assassino, velho? Não sou eu nessa partida. Todos vão ver o meu nome. Que é, preto? Tá, o marrom tá muito animado, viu? Tá muito animado pro meu gosto. Sai. Sai todo mundo daqui. Não quero ninguém do meu lado. Sai. Deb by the light. Sai, sai. Não, vou aqui. Vou aqui.
Caraca, eu vi um marrom, um preto. Eu sabia que era o preto, velho. Eu sabia. Mas eles venceram. Vamos para a próxima. Eu sabia que era o preto, desgraçado. Ô, velho, eu nunca só escolhi o que eu quero. Só fui só o marrom até agora. Não sou eu, não sou eu. Sou inocente, opa aqui. Verde escuro sempre é inocente na vida, velho. Opa aqui. É um cara inocentado. Verde escuro tá ali. Opa, tem um negócio aqui. Não, não tem. Cinco, seis, seis, oito, quatro. Pronto. Só ganhar a nave. Opa, tem um negocinho aqui. Tem um negocinho aqui. Quem é? A galera tá desconectando. Fala, quem? Pronto. Corvo embaixo. Que? Ih, rapaz. Tava na cafeteria. Tá, poxa, agora eu não sei. Calma aí. Eu tava no. Qual é o nome daquele lugar mesmo? O2. Acho que é dois. O2. Eu tava no O2. Esquipa. Acho que é assim que fala, né? Não me, me esqueci o nome do lugar. Maria. O preto voltou no vermelho sem provas. Será? Será que é o preto? Não sabemos. Vamos saber logo, logo. Tá, poxa, calma aí, que eu buguei um pouquinho aqui. 0, 1, 1, 4, 4. Pronto, sobe a nave. 0, 1, 1, 4, 4. Foi muito fácil, foi muito fácil. Foi muito fácil, sai. O vermelho foi lá pra ver se o que eu fiz. O assassino, velho. Vamos para a próxima partida. Ô, Zuclás, você não quer mudar de cor, não? Não, né? Tudo bem. Legal. Nossa. Nunca é o marrom, né? Tudo bem. Vamos nessa. Vamos fazer logo a missão mais difícil, que é encher esse negócio, essa gasolina, que é o mais difícil. Eu só acho que eu tô com super velocidade. E para aqui, vem para aqui. Encher esse negócio aqui também. Aí tá fazendo mais difícil. E a luz. Pronto, consertamos. Pô, velho, o cara aí desligou de novo. Pronto, aí. Foi. Agora vamos encher a gasolina. Tem ninguém aqui? Estamos fazendo o mais difícil até agora. Eu acho esse o mais difícil. Não é o azul claro, que eu saiba. Opa! 8, 9, 2, 7, 2. Pronto. Resolvi. Opa, tem um negócio aqui.
Ufa, velho, o branco tava do meu lado. Bora falar, quem é? Quem é? Quem é? Quem? Todo mundo tá suspeito. É energia. Mas... Não tinha ninguém por perto. Skip então. Com o verde. Eu vou skipar. Todo mundo skipou, tudo bem. Não sou eu, então não vou ficar preocupado. Só vou ficar preocupado mais em minha nave e também em ficar protegido. Ainda tem dois assassinos. E cada um deles pode me matar a qualquer hora. Eu juro que eu vi alguém atrás de mim. Agora onde? Pronto. Tá tão quieto o negócio aqui, a nave. Ai, se eu fosse assassino, já estaria matando todo mundo. Quem é? Quem é? Ainda tem dois assassinos e tem quatro pessoas na nave. Quem? O verde escuro tá quieto. Ele falou na primeira. Aqui. Achei o corpo. Ah, pô. Esse verde escuro tá sabendo demais. O verde ou o branco? Eu não sou. Nem eu. Nem eu. O marrom. Vamos ficar todo mundo junto. Por quê? Pra me matar? Por quê? Não vou ficar junto de ninguém. Você é doido, é? Não vou ficar junto de ninguém. Se alguém de nós morrer, velho, acabou o jogo. Acabou o jogo de vez. E eu perco... Socorro, negada! Eu tenho que terminar pra ganhar. Ô, velho, alguém tem que terminar as tasks. Ih, velho, corre pelo mapa.
Corre pelo mapa! Corre pela cafeteria. Bora, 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 bora. Ô, velho. Tem suspeitos. Nossa. Socorro. Socorro. Tem um cara aqui, tem outro ali, tem outro aqui. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Socorro. Socorro. Acaba logo com essas tasks, pelo amor de Deus. Já acabaram as tasks, filho? Quem é? É o branco. O branco desconectou e a gente venceu. Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like aí embaixo, compartilha e tchau.